estamos com você alerta, veja as últimas atualizações, os novos dados, tudo o que você precisa saber sobre o coronavírus no estado, no país e no mundo. Em Sergipe, a Secretaria de Estado da Saúde divulgou o boletim epidemiológico da Covid-19 nas últimas 24 horas, com 536 casos registrados e mais 14 óbitos. Assim, 18.985 pessoas já testaram positivo para a Covid-19. E dentre elas, 462 morreram. 6 mortes foram de pacientes que moravam em Aracaju, sendo 4 mulheres, uma de 66 anos, outra de 71, uma de 79 e a outra de 87 anos. Os dois homens tinham 59 e 85 anos. No interior, 3 moradores de Tobias Barreto vieram a óbito. 2 mulheres, uma de 50 anos e outra de 69 anos. E um homem de 43 anos. Em Lagarto, as mortes correspondem a 2 homens, um de 91 anos e outro de 101 anos de idade. Nas demais cidades, mais 3 mortes. Uma mulher de 77 anos de Nossa Senhora do Socorro, um homem de 72 anos de Capela e um outro homem de 53 anos natural de Salgado. Até o momento, são 6.912 pessoas curadas. Foram realizados 41.589 exames e 22.604 foram negativados. Estão internados 526 pacientes, sendo 208 em leitos de UTI, 101 na rede pública e 107 na rede privada. E 318 em leitos clínicos, 221 na rede pública e 97 na rede privada. Ainda estão em investigação mais 15 óbitos. No Brasil, o painel do Conselho Nacional dos Secretários de Saúde confirma 1.084.873 casos de coronavírus, que resultaram em 50.608 mortes. No mundo, já são 8.918.000 casos diagnosticados e 466.548 mortes. Qualquer nova atualização sobre a pandemia do coronavírus você confere aqui no nosso Você Alerta.